Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, o encontro de Rosalina e Mariana, a borboleta, versão brasileira, Delate Rio. Oi gente, sou eu, Mariana Borboleta, e hoje estou com minha nova redesign. Hoje vou encontrar a Rosalina e vou ficar madrugando junto com ela. Vamos lá, me siga. Depois de manhã. Acho que eu dormi demais. Ainda bem que eu me lembrei de chamar Rosalina. Vamos ver se ela entende, né? Pode entrar. Pode entrar. Ok. Fala aí, Rosalina. Quanto tempo? Oi, Mariana. Tudo vai bem, sim. E você tá com cara nova, é? Sim, fiz minha nova redesign ontem. Por isso que eu tô assim, com meu tema diferente e meu todo o corpo todo diferente. Então, o que você planeja pra hoje? Bem, planejamos assim. A gente marcar um encontro pra gente maratonar algumas séries. Você topa? Eu
acostumar, mas eu só vou poder ir se o Júnior e o Bowser estiverem dormindo. Ok, tanto faz. Vejo você depois. Tchau. Tchau. Ai, vai ser difícil pra... Vai ser difícil pra... Pra Rosalina fugir do Júnior e do Bowser. Porque se eles descobrem que eu tô com ela, eles já me matam. Já me matam em um segundo. Bem como eu disse. Alguns momentos depois... Então, o que planeja para hoje? Bem, querida amiga Rosalina, o que eu tava planejando para hoje era tipo mais ou menos assim. A gente ficar nesse couro e a gente fazer algumas coisinhas que só nós duas que a gente faz. Ah, tá. Bem, como eu tinha me dito, vamos ver alguns programas de TV que tá rolando. Ok, e eu tô aqui com o controle já, com diversos programas. Sim. Eu escolho. E o que dá? O que a gente assiste? Bem... Caso você não queira a TV, a gente traz o computador. Ok. Que tal a gente ver uns vídeos de Mario Party? Ótima ideia. Eu vou lá pegar. Me aguarde só um minuto. Depois, mais 2 horas depois... Acho que já tá na hora do encontro. Rosalina, pode vir. Eles já estão dormindo, tudo checado. Ok, estou indo. Bem, Rosalina, como eu tinha me dito. Então, é como eu disse, nós vamos assistir South Park. South Park? Eu adoro essa série. Pra mim, é da minha idade, eu tenho 16 anos. Bora assistir. Aqui, ó.
Eu não posso ir. Meus pais me ligam do trabalho toda hora pra esse episódio é muito bom. Se eu não atender, não é? Eles vão saber que eu estou fazendo alguma coisa errada. É muito bom, sim. Mas a sua voz não é igual a minha. Mas a sua voz não é igual a minha. Meu nome é Burns e eu sou o viadinho que não ajuda os amigos. Caraca, ele é bom de imitação, hein? Com certeza. Esse é o que eu peço dos 4 milhões, é meu. O que o Catman tá fazendo? Ele tá fazendo algo. É o pai do Burns. Eu só estou te controlando, Burns. Eu estou ouvindo televisão. Você está proibido de ver televisão. Não, papai. Eu não estou vendo televisão, não. Eu só estou descabelando o palhaço. Descabelando o palhaço? Que é isso? Eu estou batendo uma punheta, papai. O quê? Você está querendo apanhar usando esse vocabulário? Fica frio, seu resto de corrimento vaginal. Oh, que? Você vai apanhar. Espere eu chegar em casa. Tudo bem, viadinho. Mas como? Eu não sei o que dizer, mas acho que esse vocabulário pegou pesado. Alô? Burns, seu pai ligou e disse que você o deixou furioso. Ah, é porque ele é um viadinho. Ah, Burns, mas quem te ensinou esse vocabulário? Não foi vocês que são os bundões. Você vai ver quando eu chegar em casa. Pode deixar que eu vou te esperar de pau duro, sua puta merda. Não foi uma boa ideia isso. É. Ai, ai, finalmente chegou. Ei, meus pais já voltaram pra casa? Não, mas já estão chegando. Chegou bem a tempo. Meu Deus. Meus pais, eles não sabem que eu saí, sabem? Não, eu te substituí, achando que era você no telefone. Ah, que bom. Fiz um desenho pra parecer que você ficou aqui o dia todo comigo, como se fosse você. Tem que me divulgar. É bom mesmo, filho. Né, Maria? É bom esse vídeo, viu? Com certeza. Obrigado por tudo. Você é realmente um grande amigo. Foi um prazer. O que o Catman tá fazendo? Eu já sei. Os pais dele chegaram e ele já vai apanhar. É agora. Vamos ver se tem mais, né? Sobra mais para nós dois. 5 horas de South Park depois. Essa então parece. Então, mãe, como é que tá? Mãe? Ai, que. Onde ela foi? Ai, eu vou lá olhar. Ela tá ali. Vendo o South Park? Pelos meus cálculos, South Park é um programa proibido para menores de 16 anos. Eu tenho que avisar pro Kamek. Kamek! O que foi, Júnior? Já é quase de madrugada. O que foi agora? É a Rosalina. Ela tá com Mariana, a borboleta, e vendo o programa proibido. Tá vendo o South Park? É sério? Não se preocupe, Júnior. Vamos até ela agora. Com certeza. Esse episódio parece bom. Com certeza. Cara, bolas. Esse programa é bom. É. Se eu quiser. Com certeza. Mãe! Rosalina, o que você está vendo? Mãe, o que vocês pensam? Fica frio, Júnior. Era só um programa que a gente estava vendo. Sim. Não é nada demais, South Park. Vocês não sabem a respeito de South Park? Isso mesmo. South Park é um programa não recomendado para
menores de 16 anos. Além do mais, esse programa tem essa faixa etária porque dentro dele tem um monte de violência, drogas e outras coisas que são inapropriadas e proibidas. Isso mesmo. Eita, eu vou dar um fora daqui. Ai, eu consegui. Ô, Dalia, eu vou dar um fora daqui. Não, é o que você pensa? Mãe, vamos voltar a dormir. Isso. Voltem. Tchau e tenha uma boa noite. Tá bom, vamos. Vamos. Boa noite. Boa noite. É bom, mas foi bom o encontro. Mas agora é hora de dormir. Como eu disse, vou encerrar aqui o vídeo da CNM BDM. Até o próximo. Fui!